Hoje nós vamos mostrar a proposta de Ernst Goethe para a produção de grãos na agricultura sintrópica. Então esse aqui é um sistema que era um pasto há muitos anos, 50 anos, nós trocamos, usando apenas 800 kg de calcário por hectare, a braquiarinha por andropogon, que é um capim pouco exigente em fertilidade. Estabelecemos as linhas de eucalipto, esse ano nós levantamos as saias do eucalipto, então a gente pode ver nesse outro corredor aqui, as linhas de grão já foram preparadas, nós fizemos uma adubação organo-mineral aqui nas linhas de grãos e agora na outra linha aqui, que já está mais adiantado, a gente plantou milho, podou os eucaliptos aqui, ó. Alguns nós não podamos ainda porque eles não atingiram a altura de 5 metros, que é um tamanho ideal para a serraria, porque daqui 10 anos, 8 anos, vai ter muita madeira aqui dentro. Aqui nós fizemos só com eucalipto, mas a gente pode alternar, que é muito produtivo. Eucalipto mogno, eucalipto mogno. Experimentos que a Ernst já fez há 6, 7 anos atrás. Madeira de primeira qualidade. O madeireiro já cortou a madeira. Eucalipto pelita, por exemplo, parece um roxinho, parece uma madeira de lei amazônica. De primeiríssima qualidade, destopando todo ano a 5 metros. Então aqui nós plantamos um milho e agora estamos cobrindo com o material da poda. Aqui é manual, mas a proposta, ela é inteiramente mecanizada e completamente factível com a tecnologia que nós temos hoje no mundo. Isso aqui é simples demais para uma máquina fazer. E Ernst já tem os desenhos e já está caminhando com os protótipos para que, provavelmente esse ano ainda, a gente já implante em sistemas de pastagem com linhas de árvore. E em 2022 nós vamos ter o jogo completo de implementos que são acoplados numa única, num único automotriz, numa única máquina que faz todas as operações do plantio à colheita.